Fala galera, aqui quem fala Vagabos manos, com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E gurizado, no vídeo de hoje eu vou comentar alguns assuntos e novidades muito interessantes a respeito do Fortnite Battle Royale. E é o seguinte, não é como hoje é segunda-feira. Eu espero que todo mundo aí, manos, tenha uma ótima semana. E olhem só, o primeiro assunto que eu separei aqui é sobre o Pantera Negra. Eu não sei se todo mundo sabe, mas na última sexta-feira o ator que interpreta o Pantera Negra nos cinemas ele faleceu. É uma notícia muito triste. De verdade mesmo, deixou muitas pessoas super abaladas, tá ligado? E todo mundo sabe que essa temporada do Fortnite tem o um tema da Marvel, tem skins da Marvel, heróis, personagens da Marvel no geral, né? E na quinta-feira passada, né? Quando foi lançado essa temporada 4, já tinha teorias rolando na comunidade que a skin do Pantera Negra iria ser lançada na loja do Fortnite ao longo dessa temporada. Já que ele é um herói, né? Que muita gente gosta também. E olhem só que detalhe super curioso. Na quinta-feira passada, quando teve o lançamento dessa temporada, já tinha sido encontrado no nos arquivos, como dá pra ver na tela, um arquivo de texto chamado Monumento do Pantera, né, que nada mais é, né, basicamente do que uma estátua que ia ser colocada no mapa em homenagem ao Pantera Negra. Só que, manos, esse vazamento, né, como eu acabei de falar, foi na quinta-feira da semana passada, no lançamento dessa temporada. E na sexta-feira, um dia depois, o ator, né, que interpreta esse herói, ele faleceu. Olhem só que coincidência muito louca, tá ligado? Então a Epic Games já estava pensando em colocar, né, uma estátua em homenagem a esse herói no mapa, e agora isso vai fazer muito mais sentido né? Então tá aí né, um detalhe muito interessante: o vazamento que vai ser colocado no mapa uma estátua do Pantera Negra e possivelmente a skin do herói vai ser lançada ao longo dessa temporada também. E outro detalhe muito interessante né, sobre o Pantera Negra é que pelo jeito vai ter um poder mítico né, em relação a esse herói que vai ser lançado no Fortnite. Acredito que todo mundo saiba já, né? Que você pode coletar poderes míticos no mapa. Você encontra lá nos Quinjets e também no local do Doutor Destino. No momento, mano, só tem quatro poderes míticos que você pode coletar na partida: o poder do Groot. O poder do surfista prateado e também os dois poderes do Doutor Destino. Só que olhem só, como dá pra ver na tela, já foi encontrado nos arquivos do jogo vários poderes que, pelo jeito, vão ser lançados no Fortnite ao longo dessa temporada. Além do poder do Pantera Negra, vai ter também o poder do Thor, do Wolverine, do Hulk, do Homem de Ferro e da Tempestade. Então, se você gostou bastante né, da gameplay desses poderes míticos, fique ligado, vários novos poderes vão ser lançados ao longo das próximas semanas. Se tiver alguma outra novidade a respeito do lançamento, né? Dos Poderes míticos, é claro, eu atualizo vocês aqui no canal. E pra mim, mano, essa informação praticamente confirma que o um Pantera Negra vai ser lançado no Fortnite sendo uma skin na loja, né? Porque vocês estão ligados que nesse sábado aí a loja foi atualizada e lançou então a skin do surfista prateado. E desde o início da temporada, como eu acabei de falar, tem o um poder mítico, né? Do surfista prateado. E agora, né? Como já foi vazado uma estátua do Pantera Negra que vai aparecer no mapa e o poder mítico dele também, eu acredito, né? Que é quase confirmado que a skin do Pantera Negra vai ser lançada no futuro. Do Fortnite Battle Royale, mas por enquanto, claro, nada confirmado. Se tiver alguma outra novidade a respeito de fato e da esquina do Pantera Negra vazada, é claro, eu comento aqui no canal com vocês, ok? Mudando agora de assunto, manos, eu quero falar sobre o evento dessa temporada. Tipo assim, nesse final de semana eu tive que sair, né? Então eu adiantei alguns vídeos no canal e por isso eu acabei não comentando com vocês a respeito da ativação aí dos dispositivos do Homem de Ferro. Eu já tinha comentado sobre isso na semana passada aqui no canal, que espalhado no mapa lá perto da Fazenda Frenética, a Chamonete tem exatamente 15 desses dispositivos aí das indústrias Stark que, que pertence ao Homem de Ferro, né? E tipo assim, né? Como dá pra ver na tela, eu já tinha mostrado para vocês também, esses dispositivos formam um círculo perfeito. Então, né? Com certeza, eles irão ser ativados ao longo dessa temporada e alguma coisa iria acontecer, né? Quem sabe algum evento ao vivo. E já nesse final de semana, alguns dias, já no comecinho dessa temporada, eles foram ativados, como dá pra ver na tela. E aparentemente, hoje de manhã, eles já estão agora no segundo estágio de ativação. Então, pelo jeito, né? Esses dispositivos, de fato, vão... Vão ter relação com algum evento final dessa temporada. Por enquanto, claro, nada confirmado, mas com certeza alguma coisa vai acontecer porque eles foram ativados por algum motivo, né? Por isso, se você tem alguma teoria sobre esse possível evento, o que você acha que vai acontecer quando esses dispositivos ficarem completamente ativados, fique à vontade para deixar nos comentários. O que o pessoal mais está falando lá no Reddit, pelo menos pelo que eu notei, é que esses dispositivos têm a ver com Galactus, porque vale lembrar vocês né, que os personagens da Marvel chegaram no mapa do Fortnite para lutar né, contra o Galactus combater o Galactus para salvar o planeta do Fortnite. Então já tem o um pessoal comentando que esses dispositivos aí das indústrias Stark, eles vão fazer meio que uma proteção né, no mapa do jogo, algo do tipo mas por enquanto, claro, nada confirmado por isso se você tem outra teoria a respeito desse possível evento final dessa temporada fique à vontade para deixar nos comentários também. E manos, outro assunto que eu quero comentar com vocês é sobre esse post publicado lá no Reddit pelo usuário chamado Rayman. acho que é assim que você fala. Todo mundo sabe que nessa temporada a Epic Games lançou muitas novidades aí no sistema de pesca do jogo, vários novos peixes foram lançados. O livro de pesca, né? Que você pode pescar peixes maiores, menores, de diferentes cores, e também né, foi lançada uma nova vara de pesca. Ou seja, basicamente o sistema de pesca sofreu né várias mudanças nessa temporada 4. E como dá pra ver, essa sugestão aqui é de um novo peixe chamado Peixe Visitante. Ele até colocou né, o capacete do visitante no peixe, achei o né, um design bem engraçado. Mas olhem só o que ele escreveu na descrição: que quando você consome esse peixe visitante, você entra numa. Fenda, tá ligado? Como se aparecesse uma fenda na sua frente. E, mano, sinceramente, eu achei essa ideia muito interessante e eu dei uma olhada nos comentários. O pessoal gostou bastante também. Quem joga Fortnite desde o primeiro capítulo deve ter lembrado agora da Fenda Portátil. Esse item, quando você utilizava, né? Você também entrava numa fenda a qualquer momento da sua partida. E essa sugestão aqui do Peixe Visitante é de fato a mesma coisa. Só que pra não trazer né, o item de volta do cofre, a Fenda Portátil no caso, colocar né, um novo peixe no jogo, esse Peixe Visitante, que você você pode, né, pescar em qualquer lugar aí do mapa e sair, né, utilizando aí na sua mochila e você usa, né, como se fosse uma fenda. Eu sinceramente gostei demais dessa ideia e eu sei que o pessoal gosta bastante também aí das fendas, tá ligado? O pessoal, né, comenta até hoje que seria muito bacana se voltasse no Fortnite as fendas. E já que nessa temporada a Epic Games colocou, né, várias novidades no sistema de pesca, por que não colocar esse novo peixe aqui que quando você consome, você entra numa fenda a qualquer momento da sua partida. Eu gostei muito dessa sugestão, né, mas é claro, nada confirmado que esse peixe vai ser lançado. Mesmo assim, já deixa embaixo nos comentários se você também gostou ou não dessa ideia aqui. E, manos, olhem só, aproveitando aqui esse assunto de peixes, pesca e tudo mais, eu falei antes né, que uma nova vara de pesca foi lançada nessa temporada que é a vara de pesca profissional. Mas talvez uma coisa que muitos de vocês não saibam ainda é que você pode aprimorar uma vara de pesca comum para a vara de pesca profissional, aí nas máquinas de aprimoramento. Exatamente. Olhem só como dá pra ver na tela. Quando você encontrar agora uma máquina de aprimoramento no mapa, que você encontra né, com muita facilidade, você pode, além de Aprimorar as armas que todo mundo já sabia, você pode agora nessa temporada aprimorar uma vara de pesca comum também, então tá aí uma novidade bem bacana dessa temporada caso vocês não sabiam. E por fim, gurizada, o último assunto que eu separei nesse vídeo é sobre o pacote de desafios Patinadora Perigosa. Esse pacote foi lançado na loja há um tempo atrás e aparentemente vai sair da loja hoje à noite, porque agora há pouco olhem só o que a Epic Games colocou no Twitter. Esse post aqui né, comentando para você pegar o pacote antes que saia da loja. Então se você tá muito afim de comprar esse pacote, ele custa 38 reais e aparentemente vai sair hoje à noite. Então aproveite os últimos momentos, né, para você poder comprar na conta, né? Quem sabe depois de hoje demora um bom tempo aí para voltar no Fortnite, OK? Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Deixem embaixo nos comentários o que você achou dos assuntos que eu falei aqui. O que você acha do possível evento ao vivo dessa temporada que vai ter relação aparentemente com os dispositivos das indústrias Stark, né? Que já estão nos primeiros estágios aí de ativação, né? Com certeza vai ter uma parada muito interessante, na né, com relação a esses dispositivos, por isso deixe nos comentários a sua opinião a respeito desse assunto. E se você gostou do vídeo, manos, deixa o likezão maroto, porque não custa nada e me ajuda muito. E também mande pros seus amigos que adoram saber das notícias, novidades e tudo mais. E aquele seu amigo, né, que é muito fã do Pantera Negra, pra ele ficar ligado que possivelmente a skin desse herói vai ser lançado na loja do Fortnite no futuro. Então é isso, manos. Aquele abraço, se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou! E eu fui!